tanta gente. É por anos? Hã? É por anos? É a distância da água? Arranjaram um negócio esta semana para cá. E são africanos. E também está filmado. Com as cores da bandeira. E tudo para a fonte? Acertei, ó, princesa, se uma volta para o outro. Mas eu tenho que ficar aqui, tem que estar no Espanha! Espanha! Lola! Lola! Pelas escadas? Pelas escadas ou à volta? Pelas escadas ou à volta? Escadas.
ver ali. Depois tens muitas escadas para subir. Sentas-te em um degrauzinho.